Pode, eu só tenho elogios para te dar, porque eu já sigo você no YouTube. Que legal, que bom. Agora tudo dúvida sanada e, cara, realmente é, ter uma, uma é, turma grande assim é uma vantagem, porque a troca de experiência é maior, né? Uhum. Mais cabeças pensando, mais, mais ideias e mais experiências.